cinema jogando de arremessa. Vamos ver o diferença, vai no braço, vai no espaço. E lá no céu vai tirar pra dentro de segurança. Eu fiquei na sala, mas eu não sei, já falei, não amei. E lá no céu que eu me deixo com ninguém. E disse que eu vou usar as coisas. Nossa, eu convido as crianças, vem desligar.